Olá, tudo bem? Meu nome é Graziella, eu sou arquiteta e no vídeo de hoje eu vou te dar uma mostrinha de quanta economia um arquiteto pode fazer na tua obra, antes mesmo da obra começar, porque eu tô aqui no meio de um monte de papéis, conferindo coisas. Já imprimi, olha o tantão de projeto que já temos aqui em conferência. Agora eu imprimi esses aqui que eu vou riscar, tô riscando em cima. E a gente vai falar de uma janela que, se não fosse pelo projeto, o cliente teria comprado uma esquadria maior do que ele deveria, ou seja, ele teria gastado mais com a esquadria. Ele ia se arrepender, porque na hora de fazer a instalação dos equipamentos na cozinha, ele ia botar a mão na cabeça: meu Deus do céu, e agora como é que eu vou resolver isso? E no papel, gente, no papel fica muito fácil de resolver isso. Vamos dar uma olhada nesse projeto, vou te mostrar agora. Porque, gente, deixa eu explicar, eu gravo tudo isso daqui sozinha, tá? Então eu acho que assim vai dar para enxergar melhor. É, acho que sim. Então, o que que a gente vai conversar é sobre esta janela aqui, que fica sobre a pia, que foi uma demanda do cliente, tá? Então, o que que ele me pediu? A pia de 1,40 m. E essa janela da mesma largura da bancada da pia. Ou seja, uma janela de 1,40 m. Só que, Grazi desconfiada, o que que eu vou fazer? Eu vou posicionar essa pia certinho que caiba o fogão. Isso daqui tá tudo em medidas reais, tá? Não tem nada inventado. O que que eu faço? Vou lá no site do fabricante, escolho o fogão. Aí eu boto o fogão aqui com as medidas reais conforme o que é realmente. Inclusive com essas distâncias aqui, eu tenho uma planta, ó. Ó, essa planta com as medidas dos equipamentos e das marcenarias, para não ter arrependimento depois. Então, por exemplo, o refrigerador com espaçamento de 10 centímetros. A geladeira, a refrigerador com 62. Aqui também tem um espaçamento de 10 centímetros. Aqui parece menor porque só a bancada tem um espaço mais largo. Espaço não, ela tem um beiralzinho aqui que é mais larguinho do que a bancada, tá? Mas isso é sem problema. Então, o que que a gente vai enxergar aqui? Vamos olhar essa vista. Será que vocês estão enxergando? Estão. Então, essa vista aqui é referente a esta planta. Então, o que que aconteceria nessa vista, que é essa vista 1 aqui, ó? É 1, eu tô enxergando essa parede, olhando aqui a parede onde tem a pia, máquina de lavar louça, fogão, depurador de ar e refrigerador. O que aconteceria nesta vista se eu tivesse uma janela? Porque o vão da janela, eu vou explicar para vocês. O vão da janela é daqui até aqui. Esse é o vão da janela. Quando eu vou pedir para o fornecedor uma esquadria de 1,40 m, ele vai ter 1,40 m daqui até aqui. Isso daqui, ó, é chamado de guarnição, tem gente que chama de vista, tá? Não sei se em outros lugares do Brasil tem nomes diferentes, mas isso daqui é pura e simplesmente o acabamento da esquadria. É onde tem o marco e a borda da parede. Então a gente coloca um acabamento, que é essa guarnição, para fechar, fazer essa moldura na janela, certo? Então, o que que aconteceria se eu fizesse essa janela da mesma largura da bancada, de 1,40 m? Ou seja, esse traço ele estaria aqui assim,
Aí vocês vão rir do meu lápis, né? Mas eu adoro o lápis 6B. Só porque ele risca forte, bastante. E esse traço aqui viria para cá. Agora vamos detonar esse desenho e fazer uma perspectiva não, uma previsão de onde é que, até onde viria essa janela aqui se eu estivesse com ela do mesma largura da bancada. Então a janela viria até aqui, mas daí eu teria mais a guarnição da janela, o acabamento da janela viria até aqui assim. Olha só, a minha janela, ela tá praticamente invadindo a área do fogão, invadindo a área do depurador de ar, e aqui, ó, ela viria também quase até mais do que eu tô desenhando, né? Ela viria até aqui atrás, atrás da. Então, tudo isso daqui, ó, seria janela, né? Para quem olha, tudo isso daqui é janela, apesar de que uma parte é só o acabamento. Olha, ficaria enorme, gigante, e além disso, me atrapalharia aqui. Então, o que que acontece? Agora eu vou virar a câmera para conversar com vocês de volta. Então, o que que acontece? Quando o cliente me pediu, eu quero a janela do mesmo tamanho da bancada, eu já sabia o que ia acontecer. Mas a gente, eu faço o desenho, eu faço essa vista aqui, até porque eu definindo aqui o tamanho exato dos equipamentos certinho, eu vou conseguir definir exatamente o tamanho da esquadria que eu vou utilizar na obra. Isso aqui é projeto arquitetônico, tá? Não é projeto de interiores. Mesmo assim, eu faço sempre com equipamentos que existem, equipamentos reais, que o cliente vai poder ir lá na loja, vai comprar esse fogão e vai caber exatamente no projeto dele, certo? Isso já dá definido. Outra questão é a de que, por exemplo, a ideia inicial era de que essa janela ficasse centralizada nessa parede. Vai ficar centralizada na parede? Não vai. Não vai. Ela vai ficar centralizada na pia. Como o refrigerador precisa de mais espaço, porque ele tem aquelas folgas de 10 centímetros. Sim, 10 centímetros é isso que o fornecedor pede, tá? No manual técnico. O que que aconteceu, ó, na planta? Aconteceu que aqui, eu tô escondida aqui atrás. Aconteceu que aqui precisei de mais espaço do que para o fogão. O fogão é mais estreitinho e não requer tanto espaço. Então, quando eu vou construir a casa, eu já sei exatamente onde, ó, qual é a distância desta parede e qual é a distância desta parede. Viram quanta economia isso, viu? Isso é economia. É economia porque eu já sabendo desde antemão qual é a posição da janela, qual vai ser o tamanho que ela vai ter. Isso me gera, não gera retrabalho lá na obra. Eu não vou precisar mudar, vão de janela durante a obra, ou seja, isso é mão de obra menos, é custo a menos na obra. Fora que o cliente, se fosse por ele, se ele estivesse construindo sozinho, ele e o pedreiro, ele ia comprar o quê? Ele ia chegar lá na loja de fábrica de esquadrias, ia pedir uma janela de 1,40 m e a janela dele não pode ser de 1,40 m, tem que ser 1,20 m. É uma janela menor, mais barata e que atende muito melhor a necessidade daquilo que ele achou que ele gostaria. Certo? Eu vou deixar um abração para vocês. Acho que fazia umas 2 ou 3 semanas que eu não gravava vídeo, porque eu tô aqui numa loucura. Vocês viram aqui, ó. Tô tentando terminar tudo isso daqui até o final do ano.
Mas eu prometo, prometo, prometo que semana que vem vai ter vídeo de novo. Então, prepara isso. Te inscreve no canal, deixa um joinha aqui e um abração e até quinta que vem. Tchau, tchau.